Positivo, comando. Tô na guarda aqui então. Positivo, vou descer aqui meio-dia meu mesmo. Por aqui não vai, por aqui não vai. Por aqui não vai, muito massa entrelaçado. Positivo. Vamos tentar descer até aquele mato lá embaixo. Isso. Aqui, ó. Comando, segura aí, eu vou descer. Não morre de novo não, fica aí. Aqui é melhor ir pra minha esquerda ou pra minha direita?
Pode descer, comando. Quem não quiser sujar o coturno, não vem comigo, não. Juninho, aí é um brejão, hein? Vai afundar a bota. O que tá certo então? O que a gente faz então, comando? Positivo, comando. Cadê sua máscara? Professor, e o Gui? A fã saiu, ó, à direita de você. Esqui? E o visual lá dos caras estava morto. Alguém quer água? Primeira gelada, hein? E a Delta tava. Olha a situação. Ainda bem que a gente não foi. Eu vou me foder, falei, não vou ajudar. Não vou foder os caras, velho. Então vamos botar agilidade nisso aí, comando. Mas indo por esse caminho é muito aberto. Caralho, tava do lado.
pegar ele. Qual que é o lugar dele? Mano, tô tendo visual aqui, ó, à esquerda. É, tá com a sniper, acho, erguida aqui, ó, fazendo sinal. É nosso. Positivo. Tem ele crítico. Eu acho que tem, se eu não me engano, mais um à extrema direita. Eu não sei se é planta ou se é pano vermelho. Então, tô conseguindo ver direito.